Olá pessoal, aqui é a Nicole e hoje eu vou jogar Cat Bird de novo. Cara, eu tô muito viciado nesse jogo. Meu Deus, eu tô muito viciada. Esse jogo é muito fofo. Deixa eu ver, tem uns... Oxi, eu tenho um outro... Peraí, tem 2 mapas que dá pra jogar. Tá, mas eu vou primeiro nesse. Falta uma coroa pra eu coletar. Eu acho que é daqui. Depois eu vou fazer um vídeo coletando todas as coroas que eu não coletei. Mas esse jogo é muito fofinho, cara. Parabéns. Eu nem vi que ele fez esse jogo. Olha o tamanho desse espinho, velho. Vai me matar, pronto. Viu? What the fuck? Meu Deus, como é que eu vou fazer esse bicho? Me explique. Não, olha o tamanho desse porco espinho gigante. Tá bom, eu fui meio doido, mas tá. Fazer aquilo ali, né? Tá, acho que eu sei como é que se derrota esse bicho. Nossa, também eu já fui passando. Eu pensei que o bicho me matava, né? Esse bicho tem espinho pra quê? Cadê esse bicho aqui tem espinho pra... Esse bicho é tão pesado, velho. Tá, impossível, é impossível. Eu tava pensando que tava pra fazer, mas é impossível. Tá legal. Trair ele pra cá. Isso, bichão, isso. Tá mordendo a isca. Tipo, morreu. Haha. Haha, otário. Ganhei. O bicho foi fácil. Acho que ia ser mais difícil, mano. Eu fiz em 2 minutos, eu consegui. Completado. Uau, XP. What? Olha que eu tinha fofinho. Ah, será que o bichinho ia morrer? Onde é que eu estou? Onde eu vim parar? Legal, o passarinho não consegue voar. Ele tá sendo arrastado, puxado. Tá, ele foi cuspido. Nossa, fica estranho, não? O pixel dele quando tá sendo arrastado. Tá, agora é esse novo mundo aqui. Que eu acho que, se eu não me engano, era o antigo, né? Que eu tinha puxado, é outro, não. Eu não me lembro. Ah, não, velho. Esses bichos aqui é mó roubado, não. Esses bichos é ruim demais. Nossa, tá muito fácil. Eu pensava que ia ser mais difícil, talvez é porque tem muita gente que passa por baixo, né? Dica, passem por cima desses bichinhos que são muito fáceis. Talvez esses nem tanto, né? Caraca. Esse bicho aqui é muito lindo. Cadê? Eu não sei se eu acho Cat Bird fofo. Mas eu acho Cat Bird difícil. Essa foi fácil? Fácil, mano. Lascou, não é isso. Cara, Cat Bird agora não joga esse jogo, é impossível. Esse bicho fica, mano. Me explica o jogo. Como é que eu vou jogar? Caralho. Eu vou morrer até agora. Falta esse, Nicole. Você pode completar. Fácil e ser muito pronto. Consegui legal. A gente fica nervosa, a gente fala, meu Deus. Eles falam qualquer coisa, né? Eu tô meio paralisado aqui. Mano, esse jogo tá trolando. Amigo. Sério. Isso. O que foi isso? Não.
Esse jogo, o Caco ainda vai... Eu achei que foi fácil. Quer dizer, foi meio difícil no começo, mas foi fácil depois. Tá, mas esse jogo tá começando a... Esse jogo tá começando a ficar meio impossível, né? Esse jogo quer que eu faça isso. Meu amigo, esse jogo... Catbird, eu já falei pra vocês que Catbird é um jogo impossível. Eu não disse, cara, agora eu tô dizendo que esse jogo é impossível. Quanto mais você joga esse jogo... Não, lascou, mano. Ah, não, isso é... Não, isso foi roubado. Não, cara, não. Não. Isso aí é roubado. Isso. Eu morro por esse treco desse leite, mano. Eu morri por um leitinho, mano. Gato não era pra gostar de leite? Otário. Sua égua. E aí, filho, como é que eu saio desse trem aqui? Haha, trolei, otários. Eu sou mais baixinho, não sei como é que eu... Tá, era pra ter pelo menos checkpoint, né? Aqui, amigo. Se eu morrer aqui, já era. Não, ainda bem que eu morri, mano. Se eu morrer, você ia ficar muito brava, velho. Meu Deus do céu. Tá, esse jogo quer que eu faça impossível, mano. Esse jogo, a próxima coisa que ele vai querer que eu faça é pra eu fazer o que agora primeiro? Tá bom, isso aqui tem que ter paciência. Tem que ter muita paciência. Eu quero saber o que tem do outro lado. Eu sou doido. Eu acho que do outro lado tem uma coroa. Eu quero muito a coroa. Eu quero minha vida uma coroinha. Uma coroinha, tô brincando, não. É importante que uma coroinha no Catbird, mas... Eu quero ver o que tem aqui mesmo, que eu acho que tem uma coroa. E aí? Era pro outro lado. Você já me trollou? Foi isso mesmo? Tá legal. Tanto faz. Coroinha. Nossa, vai saber muito, mano. Jogo ruim. Tá, vou tentar. Essa vai ser a última fase, porque eu quero também fazer um vídeo de 20 minutos. Eu sempre digo isso, então eu faço um vídeo de 20 ou de 40 minutos. Tudo bem. Mas porque tem gente que não assiste vídeo de 20, 40 minutos. E também, né, de 20, 40 minutos. Não, 20 até que não tem nada, mas 40, mano. É melhor eu fazer um vídeo de 30 minutos mesmo. Ah, não acredito que esse bicho... Não. Mano, por que botaram esse bichinho infeliz, velho? Eu tô me dizendo, mano, Catbird... Por que eu tô levando um bicho pra cá? Eu não me mais sorte. Catbird é um jogo impossível. Você jogou Catbird?
Cara, depois de você jogar quando eu jogar, eu acho que quando zerar Cat Bird, meu amigo, eu acho que eu vou explodir, mano. Não é que eu vou explodir de raiva por eu ter zerado, mas é porque eu jogo impossível, cara. Acho que nenhum ser humano conseguiu zerar Cat Bird sem sentir uma raivinha, mano. Você conseguiu, meu amigo, parabéns. Você merece um prêmio. A pessoa que passa nisso. Não, não, isso foi azar, isso foi muita. Mano, não, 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 não. Isso foi azar. Isso foi azar, mano. O que eu fiz? Consegui. Agora é sua hora, Nicole. Peraí. Espera atirar. Agora, Nicole, se eu morrer, mano. Quase que eu morro ali. Quase. Não. Faltou um tiquinho. Deixa eu só jogar essa fase aqui, meu Deus. Legal. Eu vou morrer muito aqui. Aí eu vou ter que voar muito também. Que foi isso? Pra um eu tenho que demorar 10 anos pra voar. E o outro eu tenho que sair correndo. Meu Deus, isso me lembra nem meu sketch, mano. Lascou. Agora eu me lasquei, meu amiguinho, meu amigo. Vou morrer. Isso é um coral, eu não sei. Eu vou sobreviver, eu não sei. Esse canhão é uma porcaria, eu não sei. Meu Deus, eu tô surtando, meu amigo. Eu vou morrer. Tá, Cat Bird. Tá bom, Cat Bird é impossível. Cat Bird é só impossível, não, né? Meu ser humano sabe o que é Cat Bird não, meu amigo. Tá, vou jogar essa fase. Pra mostrar que eu sou muito... É por aqui? Te trolei. Trollou, o jogo me trollou muito. Até por aqui. Legal, não tô entendendo o que é pra fazer. Tá, eu acho que eu tenho que deixar esse bicho até o final. E eu provavelmente tenho que chegar antes da caixinha. Tá. Meu amigo, eu nem... por acaso pra eu ser perfurado por espinho, eu não tenho que, sei lá, fazer contato pro espinho naquela parte mais triangular e não pela parte, né, normal. Tá bom, Cat Bird. Não tem lógica. Eu vou morrer. Pronto, vai ser... Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer muito. Esse vídeo quer que seja 20 minutos. Então vai ter 20 minutos. Tô brincando, vou jogar até ficar 20 minutos. Tô... Tipo assim... Não sei se eu não pegar coroinha sobre... Não. Eu tenho que chegar lá naquela parte lá antes de começarem a atirar.
Já tirou, pronto, vai correndo. Tem aquela brincadeira do espelho que todo mundo que foi, tipo assim, que se inspiraram a fazer batatinha frita, 1, 2, 3. Não tem? Aquela maravilhosa brincadeira que todo mundo conhece. Você não conhece, você não é muito... Você não tem uma... Você não é um cara muito legal, não. Você não conheceu a brincadeira ou batatinha frita ou espelho, mano. Mas a gente chama espelho. Espelho é aquela brincadeira muito boa. Será que esse cubo, mano, que ativa essa bosta, velho, dos canhãozinhos? Não, se for isso, velho. Eu acho que é. Faz sentido. Faz muito... Nossa, cara. Então isso aqui é um speedrun, mano. Não é possível. O cara já começa assim, speedrun, mano. Speedrun de Catbird. Quem conseguiu fazer um speedrun de Catbird é Catbird. Nicole com raiva. Speedrun de Catbird. Se esse bicho não demorasse 10 anos. Se esse bicho não demorasse. Minha amiga, minha vida seria. Meu amigo. Meu amigo. Legal. Porcaria. Tava quase lá, mano. Tem que ser um tiquinho antes, né? Um tiquinho antes. Esse espinho é roubado demais. Isso é 20 minutos mesmo, esse. So game play de cat body. Where you tá? Lá vai começar os tirinhos 10 anos antes. Se eu tirar a caixinha de cá? Eu acho que eu não deveria ter tirado essa caixa. Tá, então foi confirmado pela NASA que não é. Não, esse espinho é muito roubado, mano. O espinho é muito roubado, velho. Vocês apareceram no vídeo, mas tem uma pessoa aqui meio gripado. Nem atirou. Peraí, deixa eu ver um negócio. Pra ver se minha teoria está realmente confirmada, assim. Meio confirmada. É roubado. Esse jogo é roubado, mano. Vai ser a última vez, cara. Vai ser a última vez. Eu já tô desistindo, não aguento mais. Esse jogo é ladrão. Estou muito triste que esse jogo ele é meu roubado. Acho que eu sei um jeitinho. Pelo menos passar aquela página, se não atrasar, mas... Não, pera aí. Já tentei, já morri. Vamos deixar para outro vídeo, né? Deve fazer 10 horas só jogando essa fase aqui. Então, esse foi o vídeo, pessoal. O Catbird já tá com estilo de jogo impossível do ano. Se quiserem, ó. Já tá impossível, mano. Eu já consegui colocar. Uma de 6 coroas tá legal. Deixa eu só botar um negócio aqui. Voltar, que esse aqui é o Grazi. E esse é o Zipsy. Então esse é o Marda, Grazi e o Zipsy. Dá pra jogar, né? Eu acho que não. Ah não, essa criancinha, tá? Não dá pra... Ah, meu amigo! Tá legal, vamos deixar isso aqui por último, né? Parece que, tipo assim, se a gente quiser pular o jogo inteiro, mas eu não quero pular o jogo inteiro, mas eu só queria saber se dá pra realmente jogar. Esse jogo aqui, esse mapa aqui tem um negócio aqui, né? Já deu 20 minutos, meu Deus.
Tem um mapa que eu vou pegar a coroinha dele, provavelmente vai estar muitas coroinhas nos outros mapas. Então eu vou fazer um vídeo também só das coroinhas. E eu quero ver um negócio aqui também. Não é aqui não, peraí. Que é as skins, velho. Tá, isso aqui é troféu. Deixa eu só ver. Cadê as skins, mano? Cara, eu tô querendo ver as skins, amiga. Só as skins aqui. Que é as skins? Tá, tem 3 skins. Se não me engano é o branco, preto e o dourado. Eu não sei qual é. Eu não sei qual é o mais raro, se é o preto ou o dourado. Eu acho que... eu não sei qual é. Eu acho que é o preto, por algum motivo. Mas tem que ser o dourado. Conquista, complete e tá. Então essa foi a gameplay. Tem bastante coisa nesse jogo, cara. Eu tô impressionado. Deixa eu ver se eu vim pra cá. Tem alguma coisa daqui? Não. Então esse foi o vídeo. Então, tchau pessoal. Essa gameplay foi muito legal, mas foi impossível